essa experiência, mano, era aquilo tudo que você sonhava mesmo quando você atingiu finalmente. Você não tem noção, né? Porque o, o cara que o cara fa... às vezes as pessoas perguntam assim: "Você, você é muito do povo, né? Tom? Digo, a vida toda. Porque a luta, a luta foi tão grande". Eu que resumi aqui, fiz um briefing aqui. Porque, meu irmão, chegar no Rio de Janeiro, naquela época, onde só tinha dois aviões saindo por dia do Ceará para ir pro Rio de Janeiro, e eu saí num Bandeirante da FAB. Né, num voo de instrução a distância era grande era telefone público a comunicação não existia então assim se morresse ia saber depois de cinco dias então convivi ali eu com Deus e a solidão meu compromisso meu compromisso tinha esse pacto com Deus sempre teve de chegar de, de, de oração eu sempre eu, quando na, na, na minha infância eu vivia dentro de igreja né eu era coroinha é, eu era eu era o cara que que ouvi minha voz a primeira vez lendo as homilias da, da missa, e achava bonito aquele eco dentro da igreja, com aquele microfone vagabundo, mas ficava legal, sabe? Ah, Mateus 4, 8, quando Zebedeu passava pelo deserto, disse a Jesus, tá? e eu digo, coisa linda, então, né? e o pessoal, pô, tem a voz boa, tu... então começa ali. Então, eu sempre fui muito católico, muito religioso, e respeito, assim, muito pro, a... a as pessoas que têm essa, essa ligação com Deus, respeito também quem não, não, não tem? Quem não tem, né? aí fica, fica pelo livre-arbítrio, e Deus nos deu isso, livre-arbítrio, cada um vai para onde quer, pensa o que quer, enfim. É, menos usar muito celular, porque deixa você pirado. E, e aí o que, é que acontece? Eu, nessa minha relação com Deus, com, com esse Cristo vivo, que depois eu confirmei e legitimei quando eu fui a Jerusalém, que a pessoa precisa ir a Jerusalém. Às vezes, o que é que acontece? A gente passa o tempo todo de na Bíblia, ler a Bíblia, ou quem lê a Bíblia, ou quem sabe história que ouviu, ou uma citação de um provérbio. Vai lá no, no Jerusalém para você sentir o impacto. Como é que foi? Vai lá um dia para você ver. <laughs> Cara, é você chegar, é você chegar e, e, e ver os locais que estão lá ainda, né e, e chegar no, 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 no Calvário. Eu passei a vida achando que era a de Montelo Lobato. Né? mas está lá e está lá o Calvário e o cara narra a história e diz assim ó, a Cruz foi colocado aqui uh, na madrugada Jesus foi crucificado aqui aí vai lá no Monte das Oliveiras está lá o Monte das Oliveiras cercado assim aqui essas oliveiras naturalmente que não são mais aquelas mas esse é o local e aqui se preservam aqui algumas oliveiras só para mostrar então assim você fica muito impactado e tem gente que toma um, um, um choque tão grande ao chegar ali chegar naquela parada ali que Fica morando é lá, meu irmão. É? É. Fica morando é lá. Tem, pira, pegrino, tem gente que pira. Chegando naquela parada ali, fica pirada. É muito forte a experiência. Eu recomendo. Eu queria né, ir, te, queria. Te ir ver mesmo. um tempinho. Então, assim, eu digo, agora Se que eu tô apaixonado tá pelo cara mesmo. Por, por esse cara, por uhum. esse homem que existiu e que é um espírito de luz, sabe? Que revolucionou, que agitou realmente. Que e fundou a sociedade como ela é. Exatamente, a so exatamente, a sociedade vem daí. Aí nascem vertentes, na, na, nascem segmentos vários que, em nome dele. Né? Ele não mandou criar uma porrada de, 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 de denominação em cima dele, não. De franquia, né? De franquia ele não em era cima um dele, não. né? Então, assim, eu estou com ele. tô com ele. O cara assim, você é de que denominação? Você é de. Não, eu sou. Cristo Jesus, eu aprendi na Igreja Católica, a Igreja Católica também, né, no passado, cheio de inquisições, de problemas Sim, e é, tal. Toda instituição. É, então, eu estou junto com Jesus ali, cara, e tem, e tem sido, assim, uma bênção, sabe, na minha vida, a vida toda. Milagres, assim, que se pode dizer, de, de filha que nasceu ah, de, de, de cinco meses com a mãe de pré-eclamps, de, de uma criança. Caralho. Há 30 anos atrás, nascer no Ceará de, de cinco meses e duas semanas com 650 gramas, sabe? Eu ali dizendo, meu Deus do céu, salve a minha filha e está aí hoje, sabe? É por aí, cara. Milagre, de fato. É um milagre. Isso são milagres. A gente precisa só perceber, né? Às vezes a pessoa não percebe. Tem um amigo meu que, nessa de percepção, o cara fala assim, porra, tem gente que não percebe mais nem o canto de uma sabiá, de um pássaro. As pessoas... Estão muito tolando, né? Cada vez mais desconectadas, né? É. Não percebe. O, o, o... Mais desconectadas da vida real. Da vida real. Que aí vem a neuroinformática fudendo com tudo. Qual é, qual é a Qual é o lance legal desse programa? É a vida, a vida sendo, sendo conversada na sua essência, na sua realidade. A gente não está aqui como é, inteligência artificial. Está conversando. A gente está jogando conversa fora, falando da vida de cada um, bebendo, conversando. Não é. é um algoritmo que guia nosso papo. Não é, não é. Então assim, o, o papai, por exemplo, você tem uma ideia? O papai faleceu com 94 anos. O papai era um cara, um é, uma referência para mim de humor. Esse era fodido de humor. Aprendi muito com ele. Ele trabalhava com isso ou não? Não, não, mas a família toda cearense, todo mesmo moleque que tal, mas ele era uma figura, ele era fudido de, de fazer você rir. Sabe? Um cara sério, assim, bonitão tal. Ele disse que. Ele, ele fala, né, que assim, meu filho, quando. Eu, ele já no leito de morte dele, ele falou: quando eu estiver morrendo, eu quero. Ali no, no, no caixão mesmo, morto mesmo. As últimas palavras que eu, que eu vou ouvir é o, na, na benção final, ali na extremo céu, é o padre dizendo assim, ó, ele tá se mexendo. Ó. Então, assim, sabe, essas brincadeirinhas boba. <laughs> Essas brincadeirinhas boas. E aí, voltando à coisa da, da, da galera que tá desconectada, papai morre. Eu faço uma homenagem linda dele ali, né? No Instagram, uma homenagem pro meu pai. Primeira mensagem embaixo ali de, de, né, de conforto para mim. Assim. Meu irmão, manda um direct shame onde é que ele mora, que eu sou de Fortaleza, ó, pra me levar umas castanhas para ele, doido, ó. Porra! Eu digo, só só no céu que tu vai levar, filho da puta, né? Porque... Cara, tão assim. não percebi entender, nem, nem ler. o que Não lê mais, assim. não lê mais, cara. Isso é, isso é ruim. É, isso, é isso é ruim. Porra. É... Aí, eu, eu... show em Brasília, né? Show em Brasília. É... Dia 19 e 20, aí eu vou lá no Instagram, bato aquele e tal, tal. Termino o show, tô voltando no avião, aí vem a mensagem do cara tá assim: Você nunca vem a Brasília, meu irmão? Porra. Tá desse jeito, né? <laughs> tem que se ligar é muita informação na cabeça é, e, da galera e todos esses algoritmos essas plataformas estão competindo pela atenção né do usuário é feita para isso né e, e nesse e quando eles competem o que eles fazem eles ficam tentando hackear a tua mente para você sempre estar tá lá preso naquele loop de informação é. aí ele vai jogando ó oh, isso você quer saber hein aí você passa três isso. segundos lá isso isso. É que você quer saber também é. aí isso. você fica porque é muito poderoso ele começa a entender a tua cabeça feito por pessoas inteligentíssimas né para consumo para consumo para vender para vender para é vender e não importa se isso vai ser bom para o consumidor ou não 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 importa Porque aí tente... o, o cara esquece da <coughs> o cara esquece da natureza <coughs> desculpe <coughs> é, tomar mais uma cachaça que passa boa o cara esquece que ele é úmido. tu errou isso aí é o guaraná é mesmo irmão peraí <laughs> o cara tem que se ligar aqui é um conselho não é uma não é uma afirmação, nem querer vender nada para ninguém. A gente tem que se conscientizar, irmão. Você que está me vendo aí, irmão, que meu querido, minha, meu, é, como é que é? É meu amigo, minha amiga. Olha só, você que está em casa agora, é, é, você tem que prestar atenção. É tudo que tem que ser dito a mim. Tá ligado? Então assim... A tu gente, fazia essa quando tava na Record? Na Record não, não fazia. podia, ó. <laughs> Mas eu fazia no intervalo, ó, meu irmão. O cara, pelo amor de Deus, não faço isso mesmo. Aí eu olhava de. Tem um pastor aí? Tem não. Disse, meu amigo, minha amiga, olha só. E, e qual é o seu problema? Ah, é porque eu fui mordido pelo cachorro. O que é que você faz, amigo? Eu sou carteiro. Você tem que ter fé. Quando você tem fé, o, o cachorro não reage a você. Tá bom então. Com cinco dias ele voltou, entrou na igreja, parecia o Walking Dead, todo mordido. Eu digo, você não rezou, você não teve fé. Ele digo rezé pastor. Eu digo, correu. Correu, não fez nada. Jesus, que é ação da tua vida, toda a vida que você chega agora na frente de um cachorro, você pergunta antes a dona da casa, tá amarrado? É isso. Então é isso. E aí, cara...